O Círculo Vermelho, que originalmente chama-se Le Cercle Rouge, e é um filme policial lançado em 1970, ambientado principalmente em Paris, e foi dirigido por Jean-Pierre Melville e estrelado por Alain Delon, Bolville, Jean-Marie Volanté, François Pierre e Yves Montand. O filme é conhecido por uma sequência climática de assalto que tem cerca de meia hora de duração e quase não tem diálogo. O título do filme significa O Círculo Vermelho e se refere a um epígrafe do filme que se traduz como Siddhartha Gautama, o Buda, que desenhou um círculo vermelho em um pedaço de giz vermelho e disse: quando os homens, mesmo sem saber, se encontrarem um dia, não importa o que aconteça com cada um, não importa os caminhos divergentes naquele dia, eles inegavelmente se reunirão no Círculo Vermelho. O diretor Jean-Pierre Melville inventou a citação, tal como fez com a epígrafe no filme Le Samurai. O filme O Círculo Vermelho foi o quinto filme mais popular do ano de 1970 na França. Desde o início das filmagens, houve grande tensão entre o diretor Jean-Pierre Melville e o ator italiano Jean-Marie Volanté, que interpreta o fugitivo Vogel no filme. Um papel originalmente escrito para Jean-Paul Belmondo. Jean-Marie Volanté, um ator intenso e politicamente comprometido, não gostava das afetações que Jean-Pierre Melville se ressentia de seu perfeccionismo, particularmente sua constante confusão com o figurino de Jean-Marie Volanté, para que ele tivesse exatamente o visual certo para o filme, embora o cineasta tenha feito a mesma coisa com as estrelas Alain Delon e o Yves Montand. Jean-Marie Volanté eventualmente ficou tão bravo com Jean-Pierre Melville que deixou o set por 2 dias. E teve que ser persuadido por Alain Delon a retornar. Foi apenas 20 anos depois, muito depois da morte do diretor, que Jean-Marie Volanté admitiu ao escritor Rui Nogueira que havia publicado um livro de entrevistas com o diretor que ele havia passado a apreciar Jean-Pierre Melville como um grande cineasta. O Ford Mustang Verde do diretor Jean-Pierre Melville pode ser visto na fila de carros na primeira travessia de fronteira. O personagem Corey, que é interpretado pelo Alain Delon. Um mês antes da estreia do filme, o ator Voblio, que interpretou o personagem Mattel, faleceu de uma doença chamada Carler, que ele estava prestes a fazer um papel no filme A Mania das Grandezas, que foi lançado em 1971, e ele foi substituído pelo ator Yves Montand.
Dampierre Melville disse que escreveu originalmente uma versão da cena do roubo de joias em 1950, mas depois da estreia dos filmes Quando a Cidade Dorme, lançado em 1950, e o filme Refil, que foi lançado em 1955, ele arquivou a ideia até 1970. O comissário Matei mora acima de um restaurante chamado Village Ronsard, em Paris. Este é um restaurante de verdade e ainda está em atividade naquele mesmo local. Jean-Pierre Melville confessou que 20 anos antes da produção do filme, ele teve a ideia da joalheria Boucheron na Place Vendôme, em Paris. Ele mesmo procurou a entrada certa para ter acesso ao telhado do prédio mais próximo, exatamente da mesma forma que os atores fizeram no filme. A joalheria Maldoucine, onde o assalto acontece, realmente existe, e fica na Praça Vendôme, em Paris. Uma versão alternativa de 83 minutos em inglês também existe, na qual muitos dos artistas principais dublaram as suas falas em inglês. Esta versão foi lançada em home video na Coreia do Sul com o título Circle It in the Red, embora o título real na tela da impressão seja The Red Circle. Na abertura do filme, uma estátua está girando lentamente enquanto uma citação de Siddhartha Gautama está girando. Esta estátua não representa o Buda. Buda é Budei, um monge chinês do século X. No mundo ocidental, Budei é frequentemente confundido com o próprio Buda Gautama, e por isso é apelidado de Buda Gordo. Buda